Eu sou o Alexios e esse vídeo aqui é para você que usa essa pinça de freio no seu sistema de freio a disco e tá com barulho. Essa pinça aqui, ela faz barulho por dois motivos. O primeiro, o reparo da pinça. Esse aqui é o reparo, ele vai montado aqui. Quando esse reparo tá desgastado, no começo você freia, ela dá aquele estalo. E quando o desgaste é severo, ela fica fazendo assim. Para tirar o suporte da pinça, você bate por igual aqui e aqui, que ela vai soltar. Quando a gente aciona o freio, o êmbolo empurra a pastilha contra o disco e a pinça faz esse movimento para a direita. A gente solta o freio, a pinça volta para o lugar dela. As duas borrachas que vai aqui, ela funciona como se fosse uma mola. Ela que dá um molejo para a pinça flutuar e fazer o trabalho dela. Usa sempre o óleo ou uma graxa que não seja derivado de petróleo. O derivado de petróleo, ele deforma essa borracha. A gente tira ela por aqui e coloca por aqui. Engraxa esses dois eixos para garantir uma boa vida útil dessas borrachas e um bom funcionamento. O segundo motivo dessa pinça de freio aqui fazer barulho é essa porca aqui do guia da pastilha. Ela costuma soltar. Quando ela tá soltando, a pinça fica um pouquinho frouxa. Você mexe ela assim na canela da moto, você já percebe que ela tá um pouquinho frouxa. E ela costuma soltar totalmente e cair na rua. Quando você anda, a pastilha faz aquele som pegando no disco. Quando você para a moto totalmente, ela dá um estalo. Ela apresenta mais ou menos o mesmo defeito quando esse conjunto de borracha aqui está desgastado. Verifica sempre o aperto dessa porca aqui e verifica sempre o reparo de borracha da pinça. Abraço e até o próximo vídeo.